Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do Suando na Sala, nosso canal do YouTube. Hoje eu trago para vocês um vídeo de alongamento e aquecimento geral do nosso corpo, que é muito importante para a gente começar um treino, né? Fazer esse tipo de exercício antes de um treino, para liberar essas articulações, liberar um pouquinho a musculatura e assim a gente poder executar muito melhor os nossos movimentos, os nossos exercícios. Esse treino também pode ser usado para quando você acorda meio preso ou um pouco antes de você dormir, para você já ir dormindo com o corpo bem soltinho. Primeira coisa que a gente vai fazer é entrar nessa prática, então inspira profundamente, solta o ar, tenta perceber como é que você está hoje. Depois a gente vai manter os joelhos relaxados, ombros relaxados. A gente vai dar uma inspiração forte, quando soltar o ar, enrola a coluna, vértebra por vértebra, até lá embaixo. Não precisa hiper estender os joelhos. Fica um pouquinho aqui embaixo. Desenrola devagar. Vai de novo soltando o ar. Desenrola devagar. Inspira, solta o ar mais uma vez. E desenrola devagar. E depois aqui a gente vai dar uma movimentada no corpo. A gente vai andar ou correr, dando uma corridinha em 8, desenhando com 8 na sala. Devagarzinho, tá? Não é um treino cardio, é um treino só pra gente liberar as tensões do corpo, soltar essa musculatura. A gente vai fazer 8 pro lado e depois a gente inverte. E faz 8 pro outro, 4 pro outro lado. Maravilha! E agora, ó, os braços bem soltinhos, glúteos mais firmes, contraídos. A gente vai dar um soquinho leve aqui, ó, para um lado e para o outro, mas descolando essa escápula da coluna, do tronco, um lado para o outro. Aprofundando a respiração, aproveitando que o corpo está precisando um pouquinho mais de oxigênio e soltando bem. E agora mais uma vez, enrola a coluna, solta um pouquinho essa coluna, o corpo está um pouquinho mais solto já, desenrola devagar, vem de novo, desenrola devagar, mais uma vez, solta, desenrola devagar e vamos para a nossa corridinha em 8. Esse exercício é muito bom também para quem sofre de labirintite, acredite se quiserem. Mas um dos tratamentos para labirintite é a gente mudar de direção. Toca. E muda de direção. Se estiver muito rápido, se você se sente tonto, você pode mudar rápido. E vamos de novo. Soltando os braços, o tronco, de um lado para o outro. De um lado para o outro. Maravilha! Agora a gente vai fazer mais uma sequenciazinha rápida. A gente vai fazer um círculo grandão do corpo, soltando bem toda essa cadeia lateral, tá? Então a gente vai afastar as pernas, tá? Enrola a coluna e daqui, ó, a gente faz uma rotação e sobe longe, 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 longe. Esticando todos os músculos do corpo. E troca o lado. E solta o ar. Desenrola a coluna devagar.
que agora a gente vai, ó, deslocamento lateral para um lado e para o outro, só para não ficar parado. E agora a gente vai empurrar o chão um pouquinho, ó, liberando o tornozelo, joelho, quadril, deixar esse balancinho reverberar por toda a sua coluna até a sua cervical. Solta o ar. Percebe como o nosso corpo já está mais ativo, mais solto, né? E a gente está muito mais consciente do nosso corpo, das nossas articulações. Toma mais uma vez, abre. Solta o ar. Isso aqui é uma prática global, tá? Onde a gente trabalha o corpo inteiro. Roda devagar e vem. Para um lado, para o outro. Travando pelos glúteos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maravilha. Empurra o chão um pouquinho. Pode fechar os olhos se quiser. E só sente esse balancinho, pressionando o pé contra o chão, estimulando os nossos quadríceps e deixando esse balancinho ir crescendo pela nossa coluna. E assim a gente termina essa prática super simples, mas que faz toda a diferença. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, curte esse vídeo, compartilha para quem você acha que esteja precisando e não deixa de se inscrever no meu canal e curtir, conferir todos os vídeos que eu deixo aqui para vocês, tá certo? Um beijo e até o próximo. Tchau, tchau.